ele eu enjoy. Então, eu não vou esperar um humano com desejo suicida. Você tá com orbe, né? Tô. Será um valoroso aliado na batalha contra Ronan. Companheiro, o que foi recuperar? Você é um imbecil. Sei o que é isso aqui, eu sou um catador de lixo. Para, eu só fico fuçando as coisas. Não parece um catador de lixo, e sim um saqueador pela roupa. Isso aqui é só um uniforme. Tartaruga Ninja, para de me cutucar. Qual o seu nome? Meu nome é Peter Quill, ok? Moço, relaxa. Vamos! O quê? Ronan pode ter perguntas pra você. Aí, acho que vocês devem me conhecer por outro nome. Senhor das Estrelas. Quem? Senhor das Estrelas. O lendário fora da lei. Alguém? Vamos!